Salve rapaziada, tudo bom com vocês? Galera, eu vou dar a melhor notícia que todos queriam e a melhor notícia do dia, sem dúvida, tá? E eu acho que também a melhor notícia dos últimos tempos, tá? Então bora explicar isso para vocês agora porque eu vou dar meu ponto de vista. Gente, primeiro lugar, galera, muita gente já deve ter visto no M2 ele postou hoje, né? A respeito do fim dos loot box. Deixo o crédito pro M2, galera. Eu vou dar minha opinião. Né, pessoal, em relação a isso, tá, gente? Seguinte, sobre o fim dos loot box, eu acho que isso vai acabar acontecendo no Brasil sim, né? Por conta do processo aí que basicamente a Activision tá tomando e envolve muito dinheiro, né? Pô, quase 20 bilhões. Rapaziada, por que, que isso é bom de acontecer o fim dos loot box? Porque, gente, eu, eu, vocês sabem que eu não tenho papo na língua. Eu sou a bocudo mesmo. Isso daí é uma roubalheira, galera. Isso daí é um cassino, sabe? Eu vejo às vezes o Gitz abrir sem caixa e não pegar o que quer. Galera, sem caixa? Eu já vi o Guitera gastar 150 caixa. Eu acho que vocês vão lembrar que o Iferg, pô, já gastou uma fortuna nisso. Lootbox é cassino, gente. Tem que tirar o lootbox. E sabe o que é complicado do lootbox? É que vicia. Exatamente. Muita gente fala, ah, mas isso não vicia. Vicia. Eu sou prova disso, tá? Teve uma época que eu fiquei viciado em abrir lootbox. Porque aí o que acontece? Você tem um CP na conta. Aí, sei lá, chegou alguma coisa no lootbox. Aí você fala: vou tentar pegar. Abre lá 10 caixinhas. Ah, na próxima vem mais 10 caixinhas. Quando vai ver, você gastou dinheiro do passe de batalha. Isso vicia, gente. E não é só pra criança que vicia. Vicia para adulto, que nem nós. Eu tenho 30 anos. E eu teve uma hora que eu tava embalado nisso. Quando chegou no mês. Eu falei, caraca, não acredito que eu gastei tudo isso. Caraca, tô gastando muito. E aí eu comecei a cortar o lootbox. Porque é aquilo, você tem um CPzinho, chega alguma coisinha, você fala, deixa eu tentar pegar. Roleta ainda é aquilo, né? Você roda duas, três vezes e para. Mas lootbox não, gente, você vai indo. E isso não tem idade pra viciar não, gente. Então, eu acredito que por conta desse processo... Né, que o Brasil tá movendo aí contra a críticismo, eles vão acabar tirando o loot box, né? E isso vai ser muito bom para todos nós. Primeiro porque isso vicia, segundo porque isso é um cassino e terceiro porque não tem serventia nenhuma loot box, né? E o legal disso é que com isso eles vão ter que deixar preço fixo, ou eles vão começar a deixar tudo em pacote, ou eles vão começar a trazer mais roleta. Vamos ver o desenrolar aí, mas isso vai ser melhor para todos nós. Então, a minha opinião é que isso é perfeito porque vicia, tá, gente? Independente da idade, você começa a viciar nisso. É um cassino, você gasta muito. Quem dirá o Gitz, né, galera? Eu não sei nem quanto ele gasta por mês, mas é muita grana, gente. Então, isso eu acho que é a melhor notícia de todos os tempos tirarem finalmente o loot box, tá? Porque agora, com o um processo desse aí, os caras vão ter que tirar, né, gente? Então, ótimo dia para todo mundo. Fiquem com Deus. Finalmente uma boa notícia, gente. É nós.